pessoal, tudo bem? Então, hoje vamos fazer mais um projeto desses vasinhos simples, bem para plantar cacto, suculenta, ou o que você desejar. Vamos fazer uma tartaruga, certo? Que é um molde que eu vi na internet, cortei, ó, estilo uma coxinha, certo? Aí vamos precisar também de pedaços assim de arame, ó, arame galvanizado, um pedaço de isopor. E a nossa massa de cimento para modelar, tá bom? Então aqui nós temos uma medida aqui, ó, de cimento. Pode usar qualquer medida que esteja em casa, tá bom? Uma de cimento peneirada para uma de areia fina peneirada também, tá bom? Aí agora é só misturar aqui, ó, a massa, colocando água aos poucos até formar aquela massa de cimento para modelar, que a gente já usa aqui no canal. E eu vou deixar a receita dela nos cards ou aqui nas informações aqui abaixo desse vídeo. Ó pessoal, a massa fica assim, tá bom? Agora vamos só trabalhar. Colocar aqui, ó, uma porção. Pessoal, aqui agora, ó, é areia úmida e peneirada. Vamos fazer aqui, ó, um morrinho, uma montanha. Ó pessoal, aqui tem cimento, água. Eu vou colocar um pouquinho de cola só para dar mais firmeza, tá bom? Eu vou mexer aqui. Nesses cantinhos aqui, ó, vamos fazer isso, para que a massa de modelar cole aqui. Aí temos aqui os arames. Vamos fazer assim, ó, pegar o meio. Fazer assim, vai um para um lado, outro para o outro, certo? Vamos colocar aqui assim. Ó pessoal, eu fiz isso em toda a nossa peça. Aí agora vamos só cortar aqui para dar um acabamentozinho melhor.
Pessoal, lembrando aqui, ó, que eu estou colocando por baixo do arame. Eu levanto aqui o arame e coloco a massa por baixo. Ó, pessoal, com esse pedaço aqui de isopor, vamos fazer a cabeça da tartaruga. Vamos fazer uma coxinha, tá bom? Aqui as nadadeiras da tartaruga. Aí fica assim, ó. Aí com a massa de modelar, vamos. Eu peguei uma tampa aqui, ó, só para fazer umas escamazinhas aqui, ó. Mas se vocês quiserem deixar liso, é a gosto. Então, pessoal, ficou assim. Aí vamos esperar por 24 horas secar na sombra, certo? Pra gente lixar e pintar ela. E dar uns acabamentozinho por aqui. Onde tiver acabamento, a gente vai dar amanhã depois de secar. Pessoal, eu voltei aqui só pra fazer um detalhezinho. Eu fiz aqui uma cobrinha de massa, ó. E vou colocar aqui, ó. Ó, pessoal, secou. Vamos só retirar aqui essa areia aqui de dentro. Tá bom? Aí, só tirar aqui, eu vou lavar essa peça. E vamos vir com o acabamento, né? Ó, pessoal, já lavei. Vou fazer aqui o furo. Que ainda dá. Fazer dois. Ó, pessoal, com o acabamento, vamos fazer isso aqui com a massa corrida para camuflar mais os arames que ficou por aqui, ó, certo? E algumas imperfeições, ó. Isso eu vou fazer nele todo por 3 vezes até cobrir tudo isso aqui, que eu consegui deixar ele bem liso pra gente lixar, pintar. Vou fazer isso dentro e fora.
Então, pessoal, isso aqui com a massa corrida eu vou fazer por 3 vezes, tá bom? Até deixar ela, essa peça aqui lisa, para na hora que a gente for pintar, fica com o detalhe que eu quero, tá bom? Agora eu só volto com ela lixada, pronta só pra gente pintar. Ó, pessoal, já secou, vamos pintar, tá bom? Então, vou usar esse pigmento mesmo. Pigmento xadrez misturado com tinta branca. Aí deu esse aqui, uma fuzil verde petróleo. Aí eu quero ver se eu deixo ela metálica. Eu vou colocar aqui essa tinta spray, misturando também. Agora só pintar. Ó, pessoal, como ficou? Aqui pra mim tá verde petróleo, mas na imagem tá preto, mas é verde petróleo, tá bom? Aí eu vou pegar essa tinta spray e dar só uma esfumaçada. Ó, pessoal, com essa tinta branca aqui, vamos fazer só umas pintinhas aqui, ó. Pronto, pessoal, vamos ficando por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado desse passo a passo. Para quem já gostou e não foi inscrito aqui no canal, eu peço encarecidamente que se inscrevam e ativem o sininho para novas notificações e você ser avisado para outros vídeos, tá bom? Deixe seu like, seu joinha, comente lá embaixo, compartilhe, que é muito importante para a gente aqui do canal, ok? E até um próximo vídeo, se Deus quiser. Um forte abraço.